Preciso de ajuda. Sim, eu estou aqui perto da padaria, perto de casa. Isso, perto da minha casa. Vem logo, por favor. Tá, tá, tchau. Foi, tentaram me roubar. Vem logo. Moço, o que tá acontecendo? Oi, irmão, quer alguma coisa? Não, pelo sol. Tá certo. Boa tarde, moça. A senhora não viu uma menina nova de cabelo longo, blusa rosa? Não vi uma menina de blusa rosa aqui, não. Nem uma blusa rosa que passa ali, não. Chamei a polícia, 5 minutos estão aqui. Deixa a menina. Fica tranquila, a polícia já vai chegar, tá bom? Muito obrigada, moça, obrigada. Você não, tem mas... que esperar aqui, você tem que esperar. Não precisa não, eu vou embora. Tô indo embora. Não, fica aqui, você fica segura. Não, eu vou, tá? Muito obrigada, tô indo. Tá certo. Seu Cícero, o que aconteceu? O senhor tá bem? Dois rapazes aqui passaram, puxaram minha mochila. A mochila tinha um valor sentimental pra mim. Nossa, seu Cícero, eles também me roubaram. A gente encontrou essa moto, não foi? Eles foram atrás de mim. Eles estavam nessa moto aí mesmo. Nessa moto aqui? Nessa moto aí mesmo. Vê se tem alguma coisa aí. É essa a mochila aqui do senhor? Essa, graças a Deus. Tá aqui.